Então, doutor, a gente está ligando para você pelo seguinte, porque estão falando que tem segunda onda, que aumentou muito o número de casos e está todo mundo preocupado. Então, falando, vamos ligar para o doutor Zeballos, que ele tem a informação para a gente, ele que está dentro desse negócio do Covid. Boa. E foi o cara que acertou desde o início aqui, desde março que a gente está aqui. É, você tem acertado aí, tem feito previsões a respeito dessa pandemia. O que está acontecendo? Bom, a gente tem que entender realmente de estar na linha de frente. Aquela época, inclusive, que nós nos vimos, estava bastante estável o número nas classes altas, de alto poder aquisitivo. Tinha aqueles números razoáveis, atendiam uns 4, 5 por dia. Isso não era suficiente para sobrecarregar os hospitais de alta renda. Então, vamos pontuar o que, que aconteceu se nós estamos com os restaurantes abertos, nós estamos com os transportes públicos, tudo funcionando e o número de casos estava estáveis. O que aconteceu de diferente? É muito mais simples do que vocês imaginam. São as baladas clandestinas. Essas baladas, houve, não é um relaxamento. O pessoal chegou e botou os dois pés na jaca de uma vez só. E quando acontece isso, você está num local onde tem as baladas, onde você não tem espaço para caminhar sem esbarrar, e geralmente a pessoa consome uma dose de gin, e a primeira coisa que acontece quando a gente bebe não é ficar tonto, é você perder o senso crítico. Então, houve um relaxamento em função do número de casos que estava caindo. E adivinha quem são? Isso não é a segunda onda. Se você olhar no gráfico, é uma segunda onda. Mas é a primeira onda dos que não foram. Quem são esses que não foram? Quem que conseguiu fazer o isolamento? São as pessoas que tinham moradia. São as pessoas de classe alta. Essas pessoas... E não é só, por exemplo, vamos dizer, as pessoas de classe alta que estão frequentando o restaurante. Não é isso, não. Porque se fosse, era para a gente ter isso que está acontecendo agora lá atrás. São os jovens. Na primeira entrevista que eu dei aqui, antes de estourar, eu falei que era responsabilidade dos jovens. Eu vou fazer um apelo, quem está assistindo no Brasil inteiro, porque tem balada em Florianópolis, tem balada em Brasília, tem balada no Rio de Janeiro. Eu ouvi dizer de baladas clandestinas, que eles pagam R$500 e vão lá 2.000 pessoas. Então, quer dizer, este é o diferencial. Se você chamar um epidemiologista para fazer um rastreamento, vai ver que o que aconteceu foi isso, porque senão a classe alta teria congestionado o hospital lá atrás, há 2 meses atrás. Então, congestionou, os hospitais estão cheios, tem hospitais de alta renda, eu já vou falar das pessoas de baixa renda. Então, os hospitais de alta renda, diferente da primeira leva, da primeira onda lá atrás, que eles se prepararam, abriram leite, não estavam preparados para essa quantidade na rede privada. Tanto que eles, muito provavelmente, eles estão fazendo uma adaptação para abrir por conta das pessoas de alta renda. Então, o que eu quero dizer é que as pessoas de baixa renda, você lembra que tinha baile funk, Paraisópolis, Boimirim, quer dizer, e essas pessoas, infelizmente, aprenderam da pior maneira. Tem muita gente imune nas pessoas de baixa renda, das comunidades. Por isso que depois que abriram os transportes públicos, não lotou nem 2 hospitais de campanha. Esse pessoal que já fez o baile funk, ele já tem aquela imunidade celular T, que já era conhecida do SARS-CoV-1. E agora, nos estudos com 6 meses do COVID-19, já é conhecida que ela tem uma imunidade de célula de memória, que geralmente, pelo que a gente conhece de imunologia, são anos que ficam. Nós não sabemos quanto. No SARS-CoV-1, você tem certeza que pelo menos 6 meses. Mas eu tenho certeza que é mais, que eu já estou aqui na briga faz tempo e não estou vendo casos de reinfecção. Então, isso que está acontecendo não é reinfecção. É a volta dos que não foram. Agora, vamos falar um pouquinho das classes baixas. Deve espirrar um pouco, porque tem as pessoas que trabalham na casa dessas pessoas de alta renda, que não ainda foram infectadas, apesar das pessoas de classe mais baixa estarem, a grande maioria já foi exposta, muito mais do que essas pessoas que estavam nos condomínios.
Quando você fala lá em Belém do Pará, que eu liguei lá para saber, quando eu falei, veio receber um cliente aqui de Manaus, ele fala que é a rede privada. No HC, a última informação que eu tenho, pode ser que aumente um pouco, no HC, os números estão estáveis. Qual é a conclusão que a gente chega, faz um rastreamento? É que chegou da molecada da balada. Chegou. Aí os bailes funk dos outros. Só que esse pessoal que estava fazendo baile funk já pagou o preço lá atrás. Uhum. Então, quando você faz esse rastreamento, você vê da onde veio. Se você conversar com um epidemiologista, eu não tenho a menor dúvida, porque eu vi o primeiro caso como foi chegando. Era a molecada da balada. Só que essa molecada tem avô, e essa molecada tem pai, essa molecada tem pessoas que são mais vulneráveis a esse vírus. Então, eu quero fazer um apelo aqui para quem está assistindo nas rádios do Brasil inteiro dessa rede. Se você foi para a balada esse fim de semana e você tem jovem, tem que ter responsabilidade, você fica 10 dias em casa. Porque seria um retrocesso muito grande fechar tudo, sabendo que as coisas estavam controladas com os cuidados básicos de lavar as mãos, de usar uma máscara. Agora, essas pessoas que eu atendi 250 nessas últimas três semanas, estão todas imunes. Estão todas imunes de acordo com o último estudo da célula T e de acordo com o raciocínio clínico que a gente tem. Então, elas estão imunes. Então, esse pessoal vai se imunizar. O que não pode é todo mundo ficar doente ao mesmo tempo. Sim, é isso que não pode acontecer. Então, um apelo, você que foi para a balada, lava a mão, protege máscara, isso é suficiente. Quer ver uma coisa interessante que eu estava discutindo com um colega brilhante? É o seguinte, eu tenho aqui as minhas recepcionistas, estavam uma do lado da outra. Lá atrás, uma pegou, eu mandei as duas para casa, deixei a outra que não tinha pego em quarentena, ela voltou. Aí a do outro lado dela pegou, mandei de novo as duas para casa, ela não pegou, a outra deixei em quarentena e voltou. E eu falei, bom, ela deve ser daquele grupo que não é suscetível a desenvolver. Sabe o que aconteceu? Ela pegou na balada, está em quarentena, as outras duas já estão imunes. Qual é o raciocínio que isso nos leva? Nós temos que pensar sempre, gente, e não sair que nem bando correndo cegamente sem entender o que está acontecendo. Acontece o seguinte, a balada, como eu conversei inclusive com uma amiga minha inteligentíssima, a Carol, ela concorda com isso, nem médica é, mas você não precisa ser médico para pensar. A quantidade de vírus que se expõe é infinitamente maior do que mesmo a menina estando do lado, tomando os cuidados, lavando as mãos. É esse que é o grande problema. Então, nós temos que nos focar aí. Nós não podemos nos perder e entrar e agora retroceder tudo. Festa de casamento também, né, doutor? Sim. Eu estava vendo um cantor no México, ele fez uma festa de casamento para 300 pessoas, 100 se contaminaram nessa festa, porque bebe, fala perto, grita, abraça, tá, enche a cara, né, e aí, esse é que, Vamos controlar esse foco, em vez de chegar e sair fechando tudo de novo, pelo amor de Deus, vamos controlar esse foco, vamos deixar essa molecada em casa, se você tem avô em casa, lava as mãos, máscara quando chegar perto dele e espera, porque se essa molecada que foi na balada hoje, esse fim de semana, que eu sei que teve balada paga de lado. Uhum. Não, o Ziba não entrou nessa. então o que acontece nessa balada, se é só vocês ficarem 10 dias em casa, ficou doente, liga pro seu médico, que temos hoje estratégia. A coisa que eu queria falar, gente, qual é o grande problema que deixa todo mundo em pânico? Não são as fatalidades? Uhum. São. No fim das contas, são as fatalidades. As fatalidades são mínimas, são pífias. Outra coisa que eu quero que vocês fiquem orgulhosos dos brasileiros. Vamos lá. Dos médicos brasileiros, principalmente dos hospitais de ponta, desses 4, 5, 6 hospitais de ponta. Nós sabemos tratar direito. Isso. Pode haver uma diferença, talvez um entre um pouquinho mais cedo. Não é para dar corticoide nos primeiros 7 dias, que fique bem claro isso. Corticoide é depois, eu faço esse alerta, mas nós aprendemos a tratar. Aqui no Brasil, nós temos uma das melhores estratégias do mundo. Você pega alguns hospitais, estão ranqueados como os que têm menor fatalidade. Por que isso?
porque a gente aprendeu a tratar. O que, que eu estou triste na Europa? Conversei com a Marina Bucar, parece que eles esqueceram, eles são proibidos de dar alguns medicamentos. E quem a maior causa de morte nesse vírus é o tratamento tardio. E nós temos estratégias terapêuticas extremamente eficazes. Agora, quer ver que coisa estranha? Nós sabemos das epidemias da sazonalidade. Por que que na Europa, no inverno, piora? Porque tem frio e aglomera. E eles vieram de umas baladas em Ibiza que, pelo amor de Deus. Aí, o que que aconteceu? Explodiu tudo. Agora, no Brasil, não tem sazonalidade que está esquentando o clima. O que que aconteceu? Vamos resolver isso. O foco. Aqui no Brasil não tem sazonalidade, tem baladalidade, que seja isso. Boa. Ô, doutor... É isso, esse é o ponto. E fatalidades, que é o que nos preocupa, o que que causa fatalidade nessas circunstâncias? Primeiro, milhares de mortes de outras doenças porque não procuram os médicos e não tem hospital. Gente que não trata com câncer, gente que tem infarto e não vai distribuir a coronária. E o vírus em si. Então, nós temos que analisar esse contexto de fatalidade. E a conclusão que a gente chega, porque nós vimos isso aqui, é medidas básicas. O que que eu vou falar da Suécia? A Suécia tem uma imunidade de rebanho melhor que os outros da Europa. Só que eles também relaxaram, porque eles estavam tomando, não é que eles estavam tudo aberto, mas eles estavam lavando as mãos, eles estavam nos lugares fechados usando máscara, ao ar livre eles não estavam. Então, nessas aglomerações de inverno, aumentou o número de casos, com poucas fatalidades. Quero fazer uma observação, vocês que tirem as suas conclusões. Você pega França, Itália, Espanha, que realmente está com o número de casos e chegou nas pessoas mais vulneráveis, então está com congestão de hospital. Aí você pega o número de mortes por 1 milhão de habitantes. Você pega o da Suécia, ainda é mais baixo que esses outros, e eles não foram tão radicais, eles não fizeram isolamento horizontal, eles foram mais flexíveis. Então nós temos que ir aonde, se você compara fatalidades, que é o que importa, se você compara o número de fatalidades por 1 milhão, a conclusão que eu chego, isso por coronavírus, eu não estou contando as outras fatalidades que podem vir da miséria e das pessoas que morrem em casa porque não foram no hospital, não estou nem considerando isso. O número de fatalidades é inferior, mas num grau de similaridade. Acho que um tem 800 por milhão, a Suécia acho que tem 606, isso muda a cada dia. Vamos falar das classes baixas em São Paulo. É óbvio que vai aumentar, mas eu acredito, isso é a minha opinião, que vai ser uma marolinha pequena, porque o HC ainda está se mantendo o número de leitos estáveis, apesar de aumentar um pouquinho a procura no ambulatório. E os hospitais principais estão se reestruturando. Então, gente, de novo, jovem, se você foi na balada, tá certo? Fala pro Daniel Zuckerman ficar 10 dias em quarentena. Ô, doutor. Ficar em casa 10 dias.